Essa é a nossa área adjacente ao apartamento, 10 metros quadrados, e a gente planta aqui diversas frutas, né? E algumas plantas, tipo louro, né? Fruto do milagre, e etc. Laranja, né? E a gente faz muita muda para dar para as pessoas que querem plantar, né? Isso aí e a gente curte bastante aqui. Tá vendo? Aí o jabuticabeira, como tá florido já, é a terceira vez esse ano.